Pentium 4 você tem? Tenho. Pacotão você tem? Também. Configuração que eu quiser você tem? Todas. E com preço especial. Inclusive as personalizadas. Inclusive as personalizadas, tá? Exemplo de preço pra você, esse é um Pentium 4. Isso, um Pentium 4 de 1.7 com monitor de 15, 128 de memória, HD de 20, multimídia da LG de 52, fax modem 1790, ou 24 de 124,87. Tem que vir correndo pra cá, se quer comprar. Ó, tem desk notes pra você também, com preço muito especial. Serra de Bragança. 1355. Telefone. 6942-2400. New timer.